Chegaram ao campo de batalha em 5 segundos.
carico, vedi. Çocuklar bunu anlamıyor şu. Ay kumbazan çıkmıyor da çinik olalım. Thank you.
tchau. Aliado eliminado. Há mais outros gordinhos. Teşekkürler ama diyor otan. Teşekkürler ama dinan kuşal. Ay şiva. Sucesso! Vida coisa, hein? Hã? Ah? Sim, casa de uma. MVP de uma. MVP não mini. MVP não mini. MVP não mini. Quem vai donte, não donte, quem vai? From losing team. MVP was from losing team. Derrota.